Segundo o Tribunal Regional Eleitoral do Piauí, ao todo, 207 presos provisórios devem votar nessas eleições. Os dados são da Coordenadoria de Eleições e mostram que em Teresina votarão 44 eleitores do Centro Educacional Masculino e 21 na Penitenciária Feminina. Já em Floriano, a estimativa é que pelo menos 27 presos votem. Já em Picos, 115. As unidades prisionais de Altos, Parnaíba e Bom Jesus não alcançaram o número mínimo de eleitores para instalação de sessão eleitoral. A coordenadora de eleições do TRE explica que o voto é um direito assegurado aos presos provisórios que ainda não têm condenação transitada em julgado e que o mesmo é assegurado pela Constituição Federal. Apenas quem tem sentença condenatória com trânsito em julgado perde os seus direitos políticos ou os tem suspenso. Então, como dito, né, como são provisórios e não tendo seus direitos políticos suspensos ou cancelados, eles têm o direito constitucionalmente garantido. Em razão disso, o TRE, desde o ano passado, vem fazendo encontro com essas instituições, fechando termos de referência, acordos, reuniões constantes para garantir, né, que esses presos e esses adolescentes possam exercer o seu direito de voto.